Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Seja você muito bem-vindo, muito bem-vinda mais uma vez aqui no meu canal no YouTube, Roberto Rodrigues, reflexoterapeuta podal. Estamos nesse trabalho do projeto Conexões. Seja você muito bem-vindo, muito bem-vinda. Se preparar junto comigo para mais um dia de trabalho, mais uma jornada. E eu estou me preparando, trazendo para vocês aqui aquilo que eu faço todos os dias, né? Antes de iniciar a minha jornada de trabalho, eu sempre procuro fazer uma mentalização ou fazer uma leitura de algum texto, né? E hoje eu vou trazer para vocês um texto, né? Nesse segundo capítulo, nesse segundo episódio, né? Aqui do Conexões. Vou trazer para vocês aqui a leitura de um livrinho de bolso que eu tenho aqui, Orvalhos de Esperança. Ele é de Valdemir Pereira Barbosa, é da editora Otimismo, né? E aqui no item 36, são dicas rapidinhas, né? Aqui no item 36 ele fala assim: seja você mesmo. Mudar o seu modo de ser para agradar os outros é menosprezar-se. Olha só que interessante, né? A gente não pode mudar o nosso jeito de ser simplesmente para agradar o outro. Mas vamos seguir em frente. Se lhe tratam com indiferença, se não querem compartilhar da sua amizade e companhia, não se aborreça, nem se entristeça. Você fez o que podia. Ou seja, se você fez realmente aquilo que você podia, se você se entregou para aquilo, né? Você está nessa linha aí. As amizades devem ser verdadeiras. Aceitemos as pessoas como elas são, sem esperar retribuições. Ou seja, cada um tem o seu jeito de pensar, sua forma de ver a vida. E a gente precisa aceitar o jeito que a pessoa é. Agora, vamos em frente aqui, vamos em frente aqui. Nem todos pensam da mesma forma. Ou seja, eu penso de um jeito, você pensa de outro. Se nossos pensamentos estão alinhados, né, fica mais fácil eu me interagir com você. Agora, se a outra pessoa não pensa exatamente do jeito que eu penso, eu preciso aceitar o contraditório, né? Manter um papo civilizado, aceitando o contraditório para seguir em frente. Senão, que jeito que eu vou criar conexões com o todo? Saiba conviver com esta realidade, fazendo a sua parte, sendo amigo, digno e justo. Então fica essa dica para vocês aí, de você seja íntegro, seja verdadeiro, não seja uma pessoa aqui e outra lá. Procura estar alinhado com aquilo que você pensa, aquilo que você espera da sua vida e buscar o melhor. Então, para você criar conexões com o mundo, ser um ser melhor a cada dia, melhorar a cada dia, você também precisa estar preparado, você também deve estar preparada ou aceitar as transformações que o mundo vem trazendo para você e para todos nós. Se eu permaneço rígido nas minhas concepções, se eu permaneço inflexível ao que vem acontecendo comigo, com o mundo, com a sociedade, com o todo, eu acabo me machucando muito pela minha inflexibilidade. E aí por aí vem as dores, né? Pela inflexibilidade de eu ser exatamente uma coisa e não estar disposto, não estar disposta a ter alguma alteração em mim, eu acabo ficando muito rígido, né? E voltando ao assunto, essa rigidez traz as dores. E são essas as dores principais que os nossos clientes nos trazem, tá? Então fica essa dica para você. Se o seu cliente chegou aí com muitas dores, dores pelo corpo, né, coluna, ombro, né, braço, mão, joelho, né, joelho é muito clássico, é muito clássico. A dor da inflexibilidade, a dor da inflexibilidade. Então seja flexível, tá? Seja flexível. Como o nosso texto diz aqui, ó, seja você mesmo, seja você mesmo. Mas você está pronto, você está preparado, preparada para flexibilizar-se perante tudo aquilo que vem ocorrendo? Fica essa dica para você. E quando você chegar, quando chegar para você um cliente com estas queixas, você vai saber que você precisa estimular o seu cliente a ele flexibilizar.
Flexibilizar o quê? O seu pensamento. Ele flexibilizando o seu pensamento, tudo melhora. O trabalho na reflexologia, o resultado é mais rápido e mais duradouro, ok? Fica essa dica para você. Tenha um ótimo dia e seja bem-vindo mais uma vez aqui em nosso trabalho Conexões. Esse que é o seu segundo episódio de Conexões. Grande abraço, nos vemos no próximo. Até mais. Tchau, tchau.